Então, pessoal, tudo bom? Eu sou o Yuri Fajardo, treinador de atletismo da Sogipa, instrutor do Athletic Training. Athletic Training é um projeto de exercício funcional para o associado, né, do nosso clube. E é por esse motivo que a gente está aqui fazendo mais uma aula dessa modalidade, tá certo? Modalidade que é gratuita, né, para o associado, ok? E estamos aqui para mais uma aula no projeto Sogipa em Casa, tá certo? A aula vai ser em forma de circuito, tá bom? A gente vai fazer uma série de exercícios, tá certo? E depois descansar um pouquinho e repeti-la, beleza? Vamos aquecer, né? Um pouquinho, aquecer articulações, depois aquecer com o movimento, dar uma alongada e fazer a parte principal da aula, certo? Vamos começar comigo então. Ó, a gente vai girar o pé para fora 10 vezes, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O mesmo pé 10 vezes para dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou, faz com o outro pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para dentro agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? O próximo, mãozinha na cintura, gira 10 vezes para um lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. O próximo é os ombros, tá? Gira 10 vezes para trás. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E girando para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, 6 vezes para trás novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza, gente? Esse foi uma aquecida, né, nas articulações, né, um trabalhinho de mobilidade articular breve, certo? Agora a gente vai dar uma aquecida, beleza? Vamos começar com 10 apoios. 10 apoios? Não, desculpa, o apoio é depois. A gente vai fazer 10 polichinelas, certo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? A gente vai descansar um pouquinho e vai fazer um exercício que é da passada. Tá bom? Ó, um pé na frente, outro atrás. E vai mexer os braços e alternar as pernas. Vamos fazer esse 10 vezes também. Prepara, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Voltamos para o polichinelo. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira um pouquinho, puxa o ar lá. Descansa um pouquinho e vamos para passar. Prepara, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, gente? Agora o último, para trabalhar um pouquinho de coordenação também, já iniciar o trabalho neuromuscular, tá bom? A gente vai fazer uma união dos dois. A gente vai fazer a perna da passada e o braço do polichinelo. Vou mostrar para vocês, ó. Pezinho esquerdo na frente, mãozinha do lado do tronco, passada e braço do polichinelo. Vai lá. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Descansa um pouquinho, dá uma soltadinha na perna, uma soltadinha no braço. A gente vai repetir, porém vai começar com a perna direita à frente. Tá certo? Prepara. Foi lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, gente? Esse foi a parte, né, do aquecimento para dar uma aumentada na circulação sanguínea, no fluxo sanguíneo, né, para o coração bombear um pouquinho mais de sangue para a musculatura e a gente realizar melhor os exercícios. Aí a gente vai dar uma alongada, né, de uma forma dinâmica, tá bom? A gente vai começar puxando a perna em direção ao peito, certo? Vamos fazer 20 vezes alternados. 2, 3, 4, 5, 6. Cuidem para puxar bem a perna. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok? Relaxa um pouquinho e agora vai puxar o pé lá atrás. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sentindo alongar bem a parte anterior da coxa. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Beleza, gente? Descansa um pouquinho, descansa um pouquinho. Tá? O próximo a gente vai fazer um joelho flexionado, o outro joelho estendido, levantar a pontinha do pé e com as duas mãos lá embaixo e alternar, ok? Ó, 1, alternou, 2, alternou, 3, 4, mantém as pernas e os pés bem próximos, tá certo? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Descansou um pouquinho, descansa um pouquinho. O último agora, gente, é a perna cruzada, ok? Vamos cruzar as pernas, né? Procurar deixar ela bem próxima, não afastar muito, manter a postura e ir lá embaixo. 1, abriu, cruzou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, abriu, fechou, 18, abriu, cruzou, 19 e 20. Beleza? Dá uma descansadinha. Os membros inferiores a gente já se preparou, né? Já preparou eles. Agora a gente vai dar uma alongadinha nos membros superiores, ok? Da mesma forma, beleza? Ó, primeiro é esse aqui, puxa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20. Beleza, gente, descansa um pouquinho, ó, solta um pouquinho os braços. Agora, o próximo e último, tá ok? É atrás. Esse aqui, ó. Um, voltou. Dois, voltou. Três, voltou. Quatro, voltou. Cinco, seis, cuida para manter a postura. Sete, olhando para frente. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, puxa o cotovelo lá para trás, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Soltou os braços um pouquinho, soltou o pescoço, soltou as pernas. Gente, mais ou menos uns 2, 3 minutinhos para vocês darem uma descansada, tomarem uma aguinha, tá certo? Ó, cronometrado, hein? Podem lá tomar uma aguinha, né? Vou tomar a minha aguinha aqui também. Espero que vocês estejam aproveitando essas aulas da Sujipa, certo? Que está proporcionando para vocês, né? Curtam a página da Sujipa, né? No Instagram, o canal do YouTube, no Facebook, tá certo? Dei uma curtida lá, né, nas aulas, tá certo? Vamos também aproveitar, né, para cuidar da nossa saúde mental e também quem quiser fazer as outras aulas, né, que estão disponíveis no nosso site, tá bom? Curtam bastante, interajam, né, comentem, deem sugestões, tá certo? Todas serão bem-vindas para o desenvolvimento das nossas atividades aqui dentro do clube, tá certo? Enfim, tem bastante aula para vocês curtirem, tá certo? Qualquer coisa, entre em contato, né, com a secretaria do clube, que estará sempre disponível aí para tirar as dúvidas de vocês. Beleza? Vou ver se já passou o tempo. Ih, tem bastante tempo ainda. 30 segundinhos para fechar 2 minutos e a gente começa o circuitinho. Acho que 2 minutinhos deu para descansar bem, tá bom? Vamos fazer esses exercícios aqui, tá? Em torno de 3 a 4 séries, tá bom? Ou duas, dependendo de cada um. Peço que tenham um pouquinho de cuidado, né? Com as execuções dos exercícios, né? Não extrapolem. Né, vamos com calma, né, para a gente melhorar a nossa imunidade, principalmente nessa época aí. Beleza? Fechou aqui um pouquinho mais, até 2 minutos e 10. Então, assim, gente, a gente vai fazer alguns exercícios, tá bom? Aqui em pé, tá? E ali no colchonete. Em pé e colchonete. Tá certo? Esse material que a gente vai precisar, tá bom? Que é um colchonete ou um tapete. Quem não tiver colchonete pode fazer na cama mesmo, né? O importante é fazer, tá certo? Quem não tiver nenhum desses ou não quiser fazer na cama, de repente dá para fazer alguns exercícios até no sofá. Beleza? Então, vamos lá. Primeiro exercício, a gente vai fazer todos os exercícios 12 vezes. 12 vezes, tá bom? Vou mostrar para vocês o primeiro, então. Primeiro é o polichinelo. Os de pé aqui vai ser só o polichinelo e aquela passada. Polichinelo e aquela passada. Beleza? Vamos comigo então. 20 vezes o polichinelo e ali no colchonete 12 repetições. Beleza? Vamos lá então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê, descansou um pouquinho, soltou. O primeiro, aproveitando que a gente está descansado, né, a gente vai fazer apoio. O apoio pode ser da seguinte forma, tá? Ou pode ser com os pés
lá atrás, ok? Mantendo 90 graus aqui, ó, o quadradinho, e vai descer e subir, tá? Ou a gente vai colocar os joelhos apoiando no solo. Só que o joelho não pode ir lá para frente. O corpo não pode ficar assim, quadradinho, tá? O joelho vai lá para baixo. Você tem que imaginar uma linha reta entre a cabeça, tá? E a articulação que está lá apoiada no solo, ou o joelho ou os pés. Uma linha reta. Ok? Vamos fazer 12 repetições. Prepara. Foi lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê, fechou. Levantou, descansa um pouquinho. Só para vocês saberem, essa pausa entre os exercícios, a gente está fazendo em torno de 15 a 20 segundos. Ok? Para ser bem didático e dar tempo de vocês darem uma descansadinha. Tá bom? Agora vai ser a passada. Ok? Prepara então. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fechou, descansa um pouquinho. Próximo exercício, gente. Aproveitando também, né, que a gente está descansado, a gente vai fazer um exercício de tríceps. Tá bom? Ó, apoia os calcanhares lá na frente, as mãos atrás, tá? Quem tem mais mobilidade é um pouquinho mais fácil. Tá certo? Levanta o quadril. E vai agachar e subir. Agachar e subir. Quem tem um pouquinho de dificuldade, não tem problema. A gente dá um jeito também, ó. Flexiona os joelhos. Tá bom? O mais importante é trabalhar esse movimento aqui, ó, de flexão. Tá bom? Do cotovelo. Tá certo? Vamos lá então. 12 vezes. Prepara. Foi lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê! Descansou um pouquinho. Gente, quando eu falei que vocês estavam descansados, é porque estavam descansados do início, né? A musculatura, de repente, vocês sintam um pouco de dificuldade, de fatiga, né? De cansaço. No movimento, porque a gente fez o apoio antes. Mas não tem problema nenhum, tá certo? A gente está no início, vocês estão descansados, vocês são fortes, né? Então a gente segue nessa sequência. Beleza? O próximo exercício, então, voltando, é o polichinelo. Vamos lá, 20 vezes, prepara. Foi lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê, descansou um pouquinho, relaxa. O próximo exercício, né, devido ao nosso cansaço nos anteriores, no colchonete, vou dar uma folguinha para vocês. Vai ser um abdominal 12 vezes livre, tá bom? O abdominal que vocês escolherem, tá certo? Prepara lá, foi, 1, 2, pode apoiar a mão no peito, a mão nas orelhas, 5, 6, 7, colocar a mão no joelho aqui, ó, 8, 9, 10, 11, 12, ou a mão aqui embaixo, beleza? Levantou, descansou um pouquinho, agora é a passada, ok? Vamos lá? Prepara? Foi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Beleza, descansa um pouquinho. Estão cansados? Já tá terminando. Tá terminando. Ok? Terminando já. O próximo exercício é no colchonete. A gente vai fazer elevação de quadril. Tá certo? Apoia ou com os calcanhares ou com a ponta dos pés. Tá bom? E faz o movimento de elevar o quadril. Cuida para relaxar os ombros e relaxar a cabeça lá embaixo. Prepara. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11 e 12. Levantou devagarinho, tá certo? Relaxa. Gente, terminou essa série, ok? Nós vamos descansar 3 minutinhos, tá bom? Podem ir lá tomar uma aguinha, sentar um pouquinho, relaxar, ó. Marcadinho. Beleza? Aproveita para convidar a família, convidar, né, os amigos, né, virtualmente para fazer as nossas aulas, né, no site da Sogipa, relembrando, tá, tem várias aulas disponíveis lá dos professores, tem aula de boxe, aula de yoga, aula de pilates, tem treinos também de outras modalidades do clube, né, modalidades esportivas, né, tem as nossas aulas do Athletic Training também, então aproveitem e curtam bastante essas aulas. Quem nunca pensou em fazer alguma aula, dê uma olhada lá para ver se se atrai, né? Relembrando, curtam também as páginas da Sogipa, né? Facebook, Instagram, o canal do YouTube, né? Curtam as redes sociais, tá certo? E comentem bastante lá, deem sugestões. Qualquer coisa, qualquer dúvida, entre em contato com o clube, que o pessoal tá sempre disponível lá. Tá bom? Quem tiver também interesse, tá? Pode clicar no sininho lá no canal, no nosso canal. Tá certo? Esse é o Sogipa, o Sogipa em casa. Tá bom? E vamos lá. Vamos lá que o tempo está acabando. Mais 15 segundinhos. Vou fazer mais uma série com vocês, tá, gente? Depois dessa série, a gente vai dar uma alongada. Porém, quem quiser, tá? Pode repetir, né, essa primeira série e a segunda. Os exercícios, alguns vão ser um pouquinho modificados, tá? Mas não tem problema nenhum. Escolhe uma série, volta lá no vídeo e depois que terminar a terceira série, se quiser fazer a quarta série, aí vai, avança lá para o nosso alongamento no final. Então, essa segunda série eu vou repetir com vocês mais uma vez, ok? Fechou o tempo aqui, 2h30, começando com o polichinelo, certo? Vamos lá então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relaxa um pouquinho. Ó, 15 segundos mais ou menos para descansar. E vamos para o apoio. Beleza? Ó, agachou, manteve uma linha reta. Agora o apoio pode variar, tá? Vocês podem fazer com as mãos abertas, com as mãos fechadas, com as mãos bem fechadas também. Vocês que vão escolher, certo? Prepara, foi lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12. Aê, relaxou um pouquinho.
Descansamos um pouquinho e vamos para a passada. Beleza? Preparou? Foi lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Relaxou, relaxou. Voltou para o colchonete. Agora que estamos descansados ainda, apesar de ter feito o apoio, né? Mas a gente está descansado daqueles 3 minutos. Né? A musculatura específica lá tá descansada. Vamos lá? O tríceps agora. Levantou, prepara. Foi lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí, voltou lá, levantou devagarinho. Cuidem para levantar, né? Para não sentir a pressão baixar, né? Então, levantem com calma, devagarinho. A gente tem tempo para descansar. Ok? O próximo, então, é o polichinelo. Vamos lá? Solta um pouquinho o braço, solta um pouquinho a perna e foi lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 9, 20. Aê! Gente, agora a gente vai para o abdominal, certo? Esse abdominal a gente vai fazer lateral, tá? A gente vai estender braço e perna, e perna esquerda vai encontrar o braço direito, e braço esquerdo encontrar a perna direita, ok? Prepara, foi lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê, descansou um pouquinho, descansou um pouquinho. Agora vai ser a passada. Preparou lá, respira um pouquinho. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza, gente? Descansamos um pouquinho e vamos para o último. Esse último, tá? Vai ter uma variação que vai ser a seguinte, tá? Vai ser a elevação do quadril. Beleza? Ó, relaxa os ombros, relaxa a cabeça lá, elevou o quadril, tá? E vai flexionar, só que simultaneamente. Olha aqui, ó. Elevou e já flexionou. Elevou e flexionou. Beleza? Prepara. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê, gente! Vamos descansar agora, 3 minutinhos, tá certo? Então, assim, ó, quem quiser, aperta no pause agora, tá? Volta lá no primeiro circuitinho, tá bom? E recomeça. Pode fazer 3 séries, 4 séries, quem achar que precisa de mais uma, faz a 5ª série sem problema nenhum. Quem achar que uma série foi o suficiente, não tem problema, aos pouquinhos a gente vai aumentando essa capacidade de vocês, tá bom? Mas é aquilo, cada um com a sua capacidade, beleza? A gente pode variar também, em vez de fazer, quem tem alguma questão de lesão ou algum problema em alguma articulação, em vez de fazer a passada, faz só o polichinelo, ou em vez de fazer só o polichinelo, faz só a passada, tá certo? Ou em vez de fazer os de pé, tá bom? Descansa um pouquinho e faz só os no colchonete, beleza? Tem uma ampla variedade de exercícios que a gente pode fazer, tá bom? A gente vai dar uma alongada agora, tá certo? Relembrando, quem quiser fazer mais alguma série, aperta o pause aí, volta lá na série que achar legal fazer de novo e repete, ok?
Vamos lá para o alongamento então. Vamos fazer o alongamento sentado. Certo? Vamos começar aqui. A volta calma, né? Pé com pé, sola do pé com sola do pé. E balança os joelhos lá. Relaxa um pouquinho, relaxa os ombros. Aê! Ó, vou fazer de ladinho aqui, ó. Só que a posição é parecida, porém, tá? Porém, vocês vão estender uma perna lá na frente. E vai lá na frente. Isso, relaxa bem os ombros. Quem não consegue lá na frente, vai aqui na canela. Quem não consegue, inclina só um pouquinho o tronco para dar uma alongadinha na posterior da coxa. Pode trocar. Vai lá na frente. Quem não consegue, a mesma coisa. Vai lá na canela, segura na canela. Tá? Inclina o tronco. Para alongar, tem que sentir alongar a parte posterior da coxa. Ok? Agora, vai com as duas lá na frente e vai lá na frente, ó. Quem não conseguir, flexiona um pouquinho os joelhos, tá bom? E pega lá na pontinha do pé. Tá certo? Relaxa. Cada vez que soltar o ar, tenta ir um pouquinho mais, estender um pouquinho mais lá na frente. Ó. Aí, relaxou, relaxou, relaxa um pouquinho, ó. Relaxa um pouquinho, balança as pernas, tá bom? Ó, gente, agora afasta as pernas e vai com as duas mãos lá na frente. Isso, relaxa bem. Uma mão cruza aqui, ó, e com a outra vai lá do lado. Quem tem facilidade nesse, vai alcançar lá na ponta do pé, né? Quem não tem, tem que sentir alongar um pouquinho aqui, tá bom? Trocou, cruza aqui e vai lá do lado. Aí. Gente, olha só, a gente vai agora, tá, deitar, certo? E abraçar as pernas. Relaxa a cabeça lá atrás, relaxa as costas, relaxa os ombros e puxa as pernas. Beleza? Relaxa um pouquinho, respira, inspira, expira, vamos lá. Segurou só uma perna, segurou só uma perna, pode segurar com as mãos, entrelaça os dedos e segura, ou pode segurar com o braço, ok? Segura um pouquinho, aí, agora, ó, a mesma perna, tá, vai cruzar na outra, cruza na outra perna, a mão contrária vai empurrar o joelho lá para o lado. O outro braço pode ficar estendido aqui, ó. Lá do lado do tronco. Relaxa os ombros. Quem quiser com essa mão aqui, ó, pode empurrar um pouquinho os joelhos. Inspira e expira. Ok? Voltou. Trocou a perna. Primeiro puxa. Primeiro puxa, relaxa os ombros, se concentra no ciclo de respiração, aí cruza com a outra perna, estende a mão aqui, ó, e com essa mão aqui empurra o joelhinho lá pro lado, até a perna cair. Inspira, expira, relaxa, voltou para o lugar, devagarinho, vai sentando, tá? Cruza as pernas, ó,
Puxa o braço aqui na frente. Respira. Trocou o braço, faz com o outro, puxa aqui. Pode puxar aqui no punho, tá? No antebraço ou no cotovelo. Tá bom? Agora esse aqui atrás. Aí, pode trocar. Perfeito. Levantem devagarinho. Tá bom? Levantem devagarinho. Se apoiem em algum móvel, né? Pode se apoiar no sofá ou na parede mesmo, tá bom? E puxa a perna aqui atrás. Segura um pouquinho, tenta manter a postura, tá bom? Aí, a outra perna. Segura um pouquinho. Ó, entrelaça os dedos lá atrás, ó. Palmas da mão para dentro, né? E estende o cotovelo e fecha as escápulas. Ok? E abre bem o peito. Ó, abrindo bem o peito. Beleza, relaxa um pouquinho. Os últimos, tá, gente? Ó, afasta um pouquinho as pernas, flexiona um pouquinho o joelho, ó. Coloca a mãozinha lá atrás e pega a cabeça aqui do lado. Para dar uma alongadinha no pescoço, troca o lado. Não puxem tanto, tá bom? Só soltar o peso da mão em cima da cabeça já é o suficiente para alongar essa região. Certo? Aí, relaxou um pouquinho, ó. Agora vira a cabeça pro lado e puxa para baixo. Aí voltou pro outro lado e puxa para baixo. Aí, solta um pouquinho, entrelaça os dedos, tá? Palma da mão lá para cima e vai lá em cima, ok? As pernas da mesma forma, afastadas, semiflexionados os joelhos, vai lá em cima, quem quiser pode ir também, inclinar um pouquinho para trás, ó. Aí, gente, então, nessa aula foi isso, espero que aproveitem, assim como espero que aproveitem as outras aulas que nós, da Sojipa, estamos disponibilizando para vocês no site e nas redes sociais, tá certo? Aproveitem para curtir, né, comentar, sugerir alguma atividade interessante, né? Quem quiser também conhecer um pouquinho das outras aulas e das atividades que a gente desenvolve aqui no clube, é só acessar o site, tem várias aulas lá, de várias modalidades, né, que a gente desenvolve aqui no clube. Então eu espero que aproveitem esse momento para também levar um aprendizado, né, um aprendizado de alguma atividade física que vocês têm interesse, né, e não tiveram oportunidade de fazer, ou por falta de tempo, ou porque achou que era muito difícil, enfim, né? Aproveitem esse momento para curtir essas aulas, fazer essas aulas em casa, tá bom? Esse foi mais um Sojipa em Casa, tá certo? Aqui quem fala é o Yuri Fajardo, então eu agradeço a vocês pela participação, espero que a gente possa nos ver brevemente
aqui pelo grupo. Muito obrigado e até mais!